E aí, gurizada? Kawasaki é na Zanga Motos, porque Kawa é vida. Oh, yeah! Oh! You're seeing where the landing's supposed to be, and then look where he is going. Oh man, love that kid. Gotta love it. Yeah, he can even break JS concentration. Fala rapaziada, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, review da última etapa, a grande final do AMA Motocross. Estamos aqui com o palpiteiro oficial do canal, Jean Ramos. Como é que estamos, Jeanzinho? Bronzeado, pintado de vermelho de Campo Grande. É mais ou menos tipo esse daí. Tingido, jet bronze, né? Cara, eu tenho um recado dos fãs do canal pra tá você. Tá bem. Mas já até sei que não é, falar. Os caras me mandaram mensagem. Sentindo a minha falta. Ah, quando você participa é outro nível. Eu vou até abrir o monstro aqui. É. Até abrir o monstro. Já vou passar meus valores aqui pra próxima temporada. Não, o passo tá caro, o jogador caro, velho. Uma hora e meia esperando o bicho, sabe? Tá bom. Uma hora e meia, né? O cara chega meio dia, vamos gravar hoje? Pô, não, você que marcou o horário, essa parada. Você que marcou. Nas outras vezes também o Leandro tinha me chamado, mas muitas vezes eu tô na correria. É difícil, né? É. Aliar treino, viagem. Agora ele é uma equipe de um homem só, né? Então tem que... É tipo isso. Tem que se agilizar. Mas galera, vamos falar da grande final, que foi mais uma vez um show de Jet Lawrence. Mas muita coisa aí pra gente conversar. Então já deixa o like, se inscreve e vamos pro pau. Rapaziada, pista de Ironman. Tá aí uma pista que me deu vontade de andar, Jeanzinho. Antes de os pilotos profissionais correrem. Tipo, no dia de semana e lá dar uma voltinha. Legalzinha, né? É, a pista é bem veloz. A pista que tem um flow bem legal. Até o Stuart que tava comentando, ele falou muitas vezes sobre isso, da pista. É, esse ano, parecia que ela não tava tão detonada quanto os anos anteriores. Tinha trilho, mas não era tão ferrado, né? E é uma pista que tem opções, assim, de você fazer coisas mirabolantes, como o Danger Boy fez muitas coisas. Dois lugares, é, né? É, e é uma pista bem veloz, eles deixaram ela um pouquinho mais veloz, mas ela tinha depois do Godzilla subindo, daí descia, ele tinha uma partezinha travada, eles deixaram no flow dessa que vez. Que ficou legal, por favor. Deu opção, deu ultrapassagem, então é uma pista que com certeza coça a mão do piloto acelerar. Lembrando que é essa pista, né, onde o Herndon escolheu correr. É. Quando ele ganhou as duas baterias, né, o Tom caiu atrás dele. Então ele tem 100% de aproveitamento nos Estados Unidos. Inclusive, o Herndon ia fazer 3 etapas esse ano. Mesmo antes dele saber que o campeonato ia estar fraco assim. Porque como ele estava voltando de lesão, ele queria correr o máximo possível. E fez isso, na verdade. Sim. Né? Mas aí alguma coisa com a KTM não liberaram. Né? Não liberaram. E no final acabou dando tudo errado para ele esse ano. Pra quem não sabe, ele machucou de volta a clavícula agora. Então, galera, a pista tem uns saltos enormes, né? Esse Godzilla que o Jean muito bem comentou. Cara, é grande. É grande. Vai alto o negócio. Ela tinha possibilidades diferentes, o terreno bom. O Aaron Plessinger foi campeão nessa pista, em 250, e ele comentou que tinha chovido e tava mais comida ainda, acho que em 16. Tava mais comida ainda, como já comentou, e esse ano dava pra movimentar um pouco mais. Mas, cara, o Jet tinha o campeonato ganho, né? Vou começar por isso. E ele queria o quê? Na temporada perfeita. Eu jurava, tá faltando. Só foi que eu falei isso. Cara, ele não ganha todas. Desde a primeira etapa eu pensei que ele não ia ganhar todos. Ele foi me surpreender. Não, mas na primeira era mais difícil de apostar nisso. Não, sim. Mas tipo, o South Week faltava 3-4. Entendeu? Eu falei, ele não ganha todos. O Sexton tá crescendo, tá voltando o tombo. E não é que o bicho foi lá e pei em todo mundo, né? É que ele tava andando, vamos dizer assim, ele tava andando no 100%. Não tava andando no 100% dele. Então. Não. Ele. O Sexton. Acredito que ele não chegou no 100% dele ainda. A gente não viu ele cometer nenhum erro ou ele cair de produção no meio da prova. Ah, tá. Você pega ele, ó. Etapas que gravaram, marcaram assim pra mim. Primeira etapa, segunda bateria. Quando o Sexton colou nele, ele abria na parte travada, o Sexton ganhava na parte de alta. Salfio que ele sobrou. Com o Roxen em high point, ele teve que atacar pra chegar no Roxen. E, cara, essas etapas finais agora ele teve que empurrar o litro. Se você pensar, até o Stuart comentou muito sobre isso. Você pegar os trechos dele agora de Ironman, mais uma vez, acho que 2 ou 3 parciais de 4 da pista, ele foi mais rápido. Uhum.
Se você juntar toda a volta dele, o Sexton é mais rápido. Só que o Sexton não consegue juntar tudo, é uma volta ou outra. E o Jett, por andar mais técnico, mais consistente, ele acaba sendo uma média melhor durante toda a prova. Porque quem vem essa prova? Quem tem uma média melhor de todas as voltas. Uhum. Então ele acaba sobressaindo. Daí eu até anotei uns negócios aqui interessantes, rapidinho. Já. Olha só. De 11 etapas, 10 melhores voltas. Adivinha quem? Jett Lawrence. Ele só perdeu uma pra quem? Pro Roxy. Pro Roxy na etapa da Ironman. Então o cara tem o sprint. Isso pode... High point, perdão. Isso a gente pode pensar em algumas coisas. O Jett usa uma suspensão mais macia, né, do que a galera normalmente usa. Ele é mais leve na moto. Então, se você pensar que quando a pista destrói, teoricamente ele tem uma desvantagem. Por ele ser muito técnico e tal, ele consegue levar muito bem. Tanto que, outro dado aqui, ó, ele fez 17 baterias a melhor volta, certo? Na primeira bateria, mas sempre as que ele não fez melhor volta foram na segunda. Então, 17 de 22 baterias. Aí que entra nessa história do acerto, né? O pessoal tava comentando sobre isso e fiquei pensando, realmente, você pega um Sexton com uma suspensão mais firme e tal, ele ataca mais, talvez na segunda bateria case melhor, tá? Aí ele não liderou todas as voltas, é um absurdo, né, isso? Em apenas 3 etapas, High Point, Washougal e Butts Creek. O resto ele liderou tudo. Então, assim, cara, quando você olha um número desse, esses dados... Meu Deus, é absurdo. Eu até mandei no nosso grupo lá agora, se você chegar, não sei se você viu. Não. Algo que é mais impressionante pra mim, quando você pega a temporada perfeita do Stewart, do Carmack por duas vezes, ele botava 30, 40 segundos em todo mundo. Uhum. O Jett, cara, foi até o final. Entendeu? Várias etapas. Quando não era o Sexton, o Ferrand, por exemplo, ele nunca teve assim 30 segundos. Talvez o mindset dele seja um pouco diferente, vencer. Mas foi bom pau. Foi, né? O Carmichael até comentou isso, né? Que o Carmichael, eles largavam e era tudo até a bandeirada. Independente se era 30, 40, 50 segundos de vantagem. E o Jett já tem aquele mindset mais do Porsche que a gente via. Ele abria ele mantém 5 segundos. A vantagem dele é confortável 5 segundos. Ele não força mais do que isso. Então, vamos dizer assim... Concordo que ele teve que acelerar, teve, mas a gente não viu nenhuma etapa ele cometeu um erro muito grande. No limite, você disse? É bem isso. Assim, igual você comentou do Jett e do Sexton. O Jett não era o cara mais, às vezes, mais rápido, mas ele era o cara mais constante. A precisão dele era 100%. Perfeito. E a do Sexton era 80%. É que assim, o Sturt, ele dá uma aula no podcast dele, ele fala muito sobre isso. Sexton andar no ritmo do Jett, ainda mais vindo na pressão, e não é um cara que ele vai dar uma trombada, ele tem que andar 100%. E esse 100%, ele erra, obviamente, o cara tá no melhor dele. E o Jett tá, não se engane, ele também tá andando próximo dali. Ele só faz parecer que tá sob controle, né? É fácil. Ou melhor, está sob controle, mas não tá fácil. Então, cara, quando ele vai nesse limite para tentar passar o Jett, o que acontece? Ele acaba errando, ele acaba pondo a cabeça no chão. E daí, quando ele teve a oportunidade de estar na frente do Jett, nas largadas, etc., o que o Jett fazia? Lá e executava. É impressionante como ele, até nessa etapa... da largada. Todo mundo deu aquele movimento, ele saiu de trás, ele troca a marcha, ele acha todo mundo fechou, ele acha um espaço por fora. Foi um pouco de sorte com a habilidade dele. Quando ele não... pulou meio segundo depois. Sim. Só que, cara, a moda dele é um torpedo na largada. E daí o AP largou bem e ainda saiu pra fora da pista. Entendeu? Então abriu assim um corredor, vem a Jett, né? Então ele consegue dar a virada de chave. Igual o Sexton não largou na ponta, quando largava o Jett conseguia. O Ferrantes também, até nessa etapa, caiu um super pacotaço lá. Foi feio. Talvez seja o último tombo da carreira dele, velho. Não, eu vi ele falando, eu não sei se foi nessa etapa, mas os comentários falando que ele vai andar o ano que vem, mas não sabe ainda por qual equipe. Cara, eu escutei o podcast logo após a prova do Viral Max, eles falando, no time A, tá difícil. Sim. Agora no time B, tipo, eles falaram, eu vejo ele reclamando 6 meses da moto e de repente indo embora. Tá? Daí estão falando até de um ano sabático e entrar numa Triumph da vida, sei lá. Mas olha só, sobre o Jett, né? Quando o cara tá bem, velho, a sorte aparece. Sim. Entendeu? O cara tá preparado pra aproveitar a sorte. Porque quando não é o ano do cara, o cara não tá bem. Nada dá certo. E quando o cara tá bem, obviamente, até uma largada ruim dessa,
O cara faz acontecer. Então é realmente impressionante. É, enfim, uma curiosidade ali, você ouviu a entrevista após a prova? Não, essa parte não tem. Ah, ele fala de toda a trajetória, né? Que eles estavam vendendo a casa dele na Austrália e eles tinham $8,000 na conta. Era isso o dinheiro que a família inteira tinha na Europa. E, cara, eles seguraram no que dava a ponto de comer Cup Noodles. Daí ele já falou em outros podcasts dele na casa de amigo e tal, pra comer um jantar com carne e tal. Então eles realmente passaram perrengue. É, então é muito incrível o que eles conseguiram. Até o Hunter teve uma oportunidade de entrar em uma outra equipe, na equipe da Suzuki, que ele foi para a Europa, e o pai dele falou, não, ou você pega os dois, ou nós não vamos. E ele falou algo que eu até comentei no último vídeo, que eu achei muito legal. Falou, motocross, 10, 12 anos. Talvez um pouquinho mais, um pouquinho menos. A gente tem o resto da vida como família. Uhum. Então, mais importante que o esporte é nós como irmãos. Então, se quiser, são os dois. É, isso falando um pouco da disputa, dos dois e tal, né? É, o Hunter, ele era piloto Kawasaki, da CLS, que era o... Foi a CLS que não pagou ele? Não sei. É, foi da Bélgica, né? CLS era belga, não era? Eu não sei, acho que era francesa. Não, era francesa. Que foi o da Bélgica que ferrou ele. É? É, foi o que ele foi da Austrália, que não pagou os caras. Uhum. Não pagou eles, né? Mas daí, enfim, essa parte triste, a gente nunca imaginou chegar aqui. É realmente um sonho, pô, meu irmão campeão e eu sou campeão. Uhum. Ele, e daí? O que que você vai fazer com o teu dinheiro? Ele, ah, eu já comprei um Audi R8 e meu Audi é biturbo. Comprei uma Ferrari, agora me dei de presente. Me dei de presente, daí até comentei isso no vídeo passado. Perguntaram pro pai dele, pro Dezer, né? O que que você deu de presente de aniversário do teu filho? Ele, não dei nada, o cara acabou de se dar uma Ferrari. O que que vai ser de presente? O que que eu vou dar pra ele, né? Ele, ah, mas a mãe dele acabou comprando alguma coisa. Daí ele falou, na verdade, cara, daí perguntaram pra ele se ele ganhasse o Super Motocross, né, 10 milhas e tal. Ele falou, vou comprar mais carros. Mais carros. Então ele é um piazão, né? Mas obviamente ele ganhou milhões, né? Cada vitória põe $100,000 por vitória, mais bônus de campeonato. Só de vitória ganhou uma milha. Só da tranquilamente, só, é mais que isso. Porque o Carmack falou que no ano top dele ele fez quase 10 milhões. Entendeu? Só que com o Supercross que paga mais, né? Então, é... Não, cara, se ele foi campeão na 250, deve ter feito uma... Mais 250, né? Sim. Quem sabe que é menos. Embora é o Jet, né? Então, assim, eu chuto de 5 para 5. Tranquilamente. Então, nada mal. Já dá pra aposentar. Sim, já. Então, cara, o cara é um fenômeno, né? Por esses detalhes que a gente falou, eu tô cansado de falar dele já o ano inteiro, já. Até o Roxin, eu vi no Facebook uma chamada, acho que foi no Vital MX, falando que o pessoal tá enaltecendo muito tudo o é jet. Bom, mas vai lá e ganha dele. Sim. Então, amigão. Você não ia correr as duas, três final agora? Por que não correu, bundão? Aí, falando nisso, eu vi também, só foi uma chamada, parece que deu BO, né, no World Supercross. Falei com o Enzo, ele não tá sabendo, mas os promotores soltaram um post já acalmando. Uhum. Falou que vai ter, mas é péssimo. O Enzo falou que não tava sabendo muito. Porque parece que... O investidor saiu fora. É, a empresa da Arábia Saudita, assim, falaram, como é que vai reverter esse dinheiro, né? Uhum. Enfim, vamos torcer para que continue, né? Porque mais equipes ganham dinheiro, pilotos ganham dinheiro. E o Enzo tem a chance de ser até campeão, né, cara? Sim. Mas olha só, você já leu ali provavelmente, mas Sexton, quanto você acha que ele caiu do ano? É porque eu li ali, vai 50%. Mas... Cara, metade das baterias o cara enfiou a cabeça no chão, velho. Eu falaria que ele tinha caído. Eu, se fosse chutar uma porcentagem, eu chutaria mais, em 70%. É. Eu ia dizer 30%. É porque a gente não lembra, né? Uh-huh. Cara, mas eu tiro o chapéu pra ele. Primeiro porque ele quebrou, digamos assim, a maldição do Carmichael. Uh-huh. Foi lá depois de 2004. 20 anos. É, 20 anos. 20 anos, né? 2003, então, ou foi 2004? Não, foi 2004. 2004 ele operou o joelho e não fez Supercross, então foi 2003, né? 20 anos. Foi lá e ganhou o título, mas olha como é louco o nosso esporte, né? O cara aproveitou, sei lá, 2-3 semanas como número 1, o Jetta limpou ele durante o motocross, ninguém lembra mais de quão impressionante foi, né? E não é que o Jetta sumiu dele, né? Ele sempre tava ali. Pense sem o Jetta na 450, teria sido o ano do Sexton, né? Mas sempre existe o mais, né?
Então, cara, o Sexton foi impressionante, ele não desistiu, ele teve uma atitude muito boa e ele falou um negócio que me chamou a atenção. Ele falou, cara, eu não era um amador extremamente rápido, e quando eu pulei nas 250 também não era um piloto fenômeno. Muito rápido, não era fenômeno. Então, se você parar para pensar desde que ele se tornou profissional, o quão ele melhorou, é muito impressionante, né? É um processo, né? É, ele vivia na sombra do Faulkner, né? Isso, o Faulkner arrepiava. Uhum, daí sumia, depois do, né? Cianciarulo. É, não, o Cianciarulo foi bem antes. Daí ele foi treinar com o Cianciarulo. Mas o ano que ele foi campeão, não foi que o Cianciarulo caiu lá em Las Vegas? Foi o Ferrantes. Ah, é o Ferrantes, verdade. Verdade. Ferrantes foi campeão. É. Ele foi campeão a primeira vez que o Faulkner se machucou. E daí ele foi campeão sozinho. Mas o ano que o Cianciarulo bateu em cima do Impô, não era ele? Não, era o Ferrantes. É, tá. Então, cara, ele é um cara muito bom, muito bom. Ele tem o Super Motocross, que vai ser o terceiro campeão do ano, vamos dizer assim. Imagina a Honda levar. Cara, tem tudo pra levar. Quem que vai bater? Eu não cheguei a dar uma olhada. São duas categorias ou uma categoria duas só? Duas categorias. Mesma coisa, são dois playoffs, então... Uh-huh. É, deixa eu lembrar a pontuação. O Hunter vai ter 250 ainda. É. Cara, não lembro, mas me fugiu agora. A pontuação, ela vale... Não lembro se é três não, vezes. É, né? Três a vezes. Primeira etapa é uma vez, a segunda etapa vale dobrado e a terceira etapa é triplicada. Eu vi eles falando no... É, mas não é... Cada etapa é uma pontuação diferente. Sim, sim, eu fiz o vídeo faz muito tempo, não lembro. Mas não é, tipo, três vezes mais a pontuação. Enfim, me fugiu. Acho que é 75 pontos na última. Sim, é três vezes mais, é isso. É 25, 50, 75. Então vai ter chance de um cara que não tava tão bem aparecer lá. Na primeira etapa e na última executar. Isso, né? Eles fizeram isso pra dar um drama. Uma coisa que funcionou muito bem foi que, tipo, o Josh Hill, entre outros, né? Qual mais? Cole Nichols e o Shane McGrath apareceram no motocross, que não fariam, pra poder se classificar. Direto, né? Pra não sair da pescagem. Porque acontece, são 30 pilotos. E daí tem uma classificatória de 10. Por mais que, por exemplo, eu tô classificado... Você não tá. E eu não vou, você vai pra classificatória de qualquer forma. Uhum. Entendeu? Nas três etapas. Entendi. E a última daí é onde vai estar o dinheiro. E nós vamos estar lá, né? Eu vou lá com o Show Radical. Quero agradecer mais uma vez aí o Thiago ter viabilizado isso. Vai ser uma oportunidade muito fera, porque a gente vai como mídia. Poder entrar na pista, participar do Press Day. A gente vai poder entrevistar piloto. É, semana antes, né? O Thiago tá explicando. Semana antes, vamos supor, Jet Lawrence. Beleza. Daí a assessoria dele vai dizer se vai dar ou não. Aí eu acho que a gente dançaria. Uhum. Porque, obviamente, os outros sites vão ter preferência, né? Mas, aí que tá a jogada. A Alpinistar do Brasil vai entrar em contato com a Alpinistar dos Estados Unidos. Entendi. E daí pode ser que mole. Já pensou que legal, velho? Entendeu? Minha esposa já é fã do Jet, falou que vai ficar louca. Fazer uma videochamada. Fazer uma videochamada. Depois eu te conto o que eu respondi pra ela. Mas é isso aí, galera. Então, muito feliz pelos dois. Eu senti um pouco de falta de vibração do Hunter. Também. Eu achei que foi muito panga. Óbvio que cada um tem uma personalidade, cada um lida de uma forma. Sim. Mas assim, o Jet, cara, foi tipo... vencemos. É isso, velho. Vencemos. E o Hunter é o cara que abriu as portas para os Lawrence nos Estados Unidos. Eu achei tão sem graça, velho. Ah, é, como você falou, abriu, com certeza acho que foi mais puxado. Como você é o mais velho, você começa a entender as coisas muito mais cedo do que o irmão. Vamos dizer, eles deve ter uns 4 anos de diferença. É, por aí, uns 3, 4 então, anos. Então já muda. Quando o teu irmão tem 12, você já tem 16, a mentalidade é totalmente diferente. Vamos e dizer. Ele viveu o aperto. É. Então, acho que igual, vamos dizer assim, ele falava do Porsche quando ele ganhava as classificatórias, só tirava o tirofe, não comemorava. Eu acho palha. É, então, é a comemoração, o jeito. Se fosse igual o Deegan. Quando o Deegan ganhava, era... Ela tava até agora lá fritando, né? Então, é isso que acho que motiva mais. Mas cada um tem um jeito. Sim. Também, né? Já. Mas vou te dar outro exemplo, que me frustrou demais. Roxy. Entendeu? O cara veio da lesão, vai ser hoje, ó. Webb Pawner. Vai ser hoje a última curva, Webb Pawner. Aí o cara ganha, falei, meu Deus, o cara vai chorar, vai rasgar a camisa, vai ficar louco aqui, né? É, então foi uma prova boa, feliz poder vencer. Então foi... Entendeu? Acho que a gente gravou junto ainda depois. Então, pra mim, foi mais ou menos a mesma decepção. Porém, é o jeito do cara, né? Isso é só o que a gente esperava, né? Mas, de qualquer forma, foi impressionante o Hunter também, porque você não pode dizer que não foi justo. Foi até mais injusto pro Hunter, né? Sim. Porque o Cooper Webb perdeu uma, né? Que ele caiu lá, levou o nocaute, fechou a garganta.
O Deegan também perdeu, mas o Hunter foram duas. E ele foi lá ainda e sobrou, ele É, foi o o melhor. Cooper perdeu duas baterias, né, que não mandou numa etapa, e o Hunter também foi um tombo e um motor, né? Isso. E o Deegan foi um motor, Foi então. largada de Red Bud e o motor em Southwick, né? É, acho que foi em Salt Lake, é isso aí. Então, quando ele tinha ganho, na verdade, tinha ganho a É. primeira. Largou na ponta e ganhou. Então é, são coisas do esporte, a gente não pode. Igual meu pai falou esse final de semana. Só acaba depois da bandeirada. Com Não dá pra você certeza. contar, igual o Matt Kelf, a primeira vez estava liderando a 450, meia pista para acabar em Salt Lake. O Dandy tava quase a Geico, né? temporada perfeita, e o cara, a moto acabou a gasolina. É o Tortelli. Clássico, o Tortelli Carmichael empurrou ainda. Fritando o Carmichael, no ano dele. Então, realmente, só acaba na bandeirada. E mais um exemplo recente, né? A gente sempre fala isso. Mas recente. Toma aqui com o tendão, tornozelo. Até a atualização para vocês, o bichão já tá pedalando. Falou que tá indo bem, já tá conseguindo pedalar bem. Tá fazendo terapia e tal, né? Recuperando, mas é para voltar em cima da moto em novembro. Bom, E se, eu... e ele comentou se vai pro motocross. Eu só vi uma matéria ele falando supercross, ó. Ah, acho que ele vai fazer igual ele fez esse ano. É só supercross, dependendo como for, ele entra no moto. Mas uma coisa que eu achei muito legal, né? Quando ele parou para se acalmar um tempo depois, ele falou: a minha carreira não pode acabar assim, com uma lesão dessa. Entendeu? Eu fiquei pensando: putz, se for uma lesão mais tranquila, que recuperou bem melhor do que ele esperava, ele volta. Mas se fosse algo muito complexo, além do ombro, que ele falou que pensou nisso, né? Ele tava fora. Mas, tipo, encerrar assim com uma lesão dessa, É eu foda. acho que é algo que, entre aspas, assombrar ele por muito tempo, né? E que bom pra nós que vamos ter ele de volta. E olha a equipe, né, já? Ele e o Cooper Webb, velho. É, isso que eu tava pensando agora. Vai dar merda. Será que eu. Não, acho que não vai dar merda. Ah, vai dar Mas uma eu. confusão, certeza. Será que o Webb vai pro pau como ele foi na KTM? Cara, alguma coisa deu muito errado com a KTM, você concorda? Pro cara sair como ele Sim. saiu, isso não acontece. Mesmo indo mal assim, ele não correu o ano passado motocross. Cara, ele possivelmente ia ser o segundo no campeonato. Possivelmente. Fez quinto, segundo, não sei o quê, 10 segundos, segundo. Sim. Pô, o cara tava andando pra caramba. E só tava melhorando. E reclamando da moto, reclamando. Então ele chegou uma hora e falou: chega. E decidiu ir pra Star. E olha só, coisas que pilotos não falam. Perguntaram pra ele, depois de ter sido bicampeão pela KTM. O Roger, que o De Costa, né, que fez ele voltar, acreditar nele, né? Sim. 450. Então, entendendo esse contexto, foi perguntado para ele: se a Star fosse, desde a sua época, o que ela hoje, você teria saído dele? Jamais. Entendeu? Então, aí você pega um detalhezinho aqui, outro ali, liga os pontos, você vê que a treta foi grande ali. Entendeu? É, que a Star, ele teve que sair da Star porque não tinha. Ele foi pra 450, né? Mas Mas é. supondo, né? Perguntaram supondo, Ah, mas ele com certeza ele deve ter um carinho especial pela equipe, pelos membros da equipe, o dono da equipe, que ajudaram muito tipo ele. o Anderson com o cara da. Como é que é o nome dele? O Bobby Hewitt. É, Bobby Hewitt, da Rockstar, que hoje é Triumph, É. Então, né? são coisas assim, mas eu não sei não. Eu acho que o Web não vai girar muito legal na Yamaha. Ah, Acho que o daqui 6 meses a sistema. gente É. fala. Você Eu preferia. acho que até agora no Super. Motocross, É, eu né? acho que ele deve aparecer já de Ele Yamaha. vai dar. Ele tá querendo ir por nações ainda. Entendeu? Então, muita coisa, muita água vai rolar. Eu vou fazer um vídeo ainda sobre só o pessoal Os se puder trocar bastidores. das equipes e tal, né? Mas um cara que eu achei que melhorou demais no final do ano foi o Plessinger. Ele tava com uma lesão na lombar, tava sem treinar, como o Hunter, né? Ficou um tempão machucado também. E no final ele se reencontrou aí no top 3 e bateu nessa etapa 5 e 3. É, eu acho que ele começou muito bem até em Hamilton. Ele desceu a É. mão e eu falei, cara, agora ele vai pegar o Jet. O Jet olhou, falou, Tchau. calma aí, cowboy. E aumentou o ritmo de Não, novo. mas assim Não, tava sim, bom. ele veio numa pegada. Eu não sabia dessa lesão. Então, eu acredito que ele foi. Eu esperava mais dele, mas com a lesão é complicado, ainda Então, eu mais também não na sabia. MX1. Eu fui saber antes da penúltima etapa. Aí fez sentido. Falei, pô, por isso que o cara não tá indo. Ele não conseguia treinar, não conseguia fazer parte física. Que nem o Hunter, na Sim. verdade. Então, tornou mais impressionante, né? Gostei do Anderson também andando melhor.
Ah, depois que ele tentou virar bandeirinha e nadinho. Aquela foi demais, velho. Olha só, cara, o campeonato, na verdade, ficou, de certa forma, tirando o Jet, né, cara, que fez 550 pontos, meus amigos, contra 399 do Ferentz. Lembrando que o Ferentz não terminou a última bateria, né? Mas ficou, ó, 399 pro Ferentz, segundo, Plessinger 386. Então ainda ficou próximo, né? Mesmo ele mal, tal, né? Apesar que o Ferentz não correu uma bateria. Então, assim, quem andou muito bem, que eu achei, Time Master Pool com o privado, e o Garrett Marchbanks em sexto. É, o Marchbanks, ele acho que faltou um pouco de constância pra ele. Ele assim, falta técnica, você não acha que falta técnica? Ele parece um lenhador em cima da moto. Ele é bruto, é. Né? Ele é bruto. Só que o Piá tem 21 anos, cara. Uh-huh. Parece mais velho, né? Uh-huh. Tá andando sem filtro, turma. Ele é tipo redneck, né? Vamos dizer assim. Mas acho que se ele tivesse feito mais largadas melhores, duas largadas melhores nas etapas que ele tava bem, ele tinha. Na verdade, o clube inteiro, se largasse que nem o Phil, mudava, né? Porque o Phil, gostei, cara. Mandou bem o bicho. Ele surpreendeu nas últimas etapas. É, e 34, né? E voltando do pulso machucado, se for graça. E falando da 250, né, já finalmente a ProCircuit. A Kawasaki venceu uma, na verdade, né? ProCircuit fez 1-1 com o Shimoda, melhor volta nas duas baterias, ó. Deu tchau. Comeu sushi estragado e assim. Ah, o wasabi estava ardendo na área dele, cara. Tu falava, andou demais, né, Jean? Ah, eu acho que ele. Até o pessoal comentou que na primeira etapa ele liderou e tudo. O pessoal falou, ah, será que é o ano dele, isso e aquilo? No mesmo disputar, né? É. E acabou que ele deu uma decaída. É, depois de Salt Week, o próprio Mitch Pate fala que eles encontraram, desenvolveram um sistema para largada que ajudou a equipe muito. Nessa última etapa, nas duas baterias, deu as três primeiras Kawasaki. Na verdade, desde Salt Week eles estão largando melhor. Bem, né? É. Então, os resultados mudaram. Então, o Shimoda também acredito que era um pouquinho mais dele se botar em uma boa posição para ele vencer, né? É, ele parece que quando tá sob pressão tem um pouquinho mais de dificuldade, né? Esse ano ele entrou sendo um dos favoritos, né? Ele falou que quebrou a clavícula. Aí mas a clavícula ele quebrou. O ano passado ele se botou pressão. Foi o ano passado? Ele se botou... Não, foi esse ano. Mas o ano passado ele se botou pressão, foi bem abaixo. E esse ano, antes de começar o campeonato, a moto quebrou. Quebrou no ar e ele virou de frente e quebrou a clavícula. Não foi, ele falou que não foi culpa dele. Aquela da amortecida? Não. Não. Ele, a moto quebrou no ar. É outra, verdade. É muito tombo já do japonês. Mas olha só, ele, assim como ano passado, terminou disputando com o Hunter. Esse ano ele terminou em alta de novo. Então ele vai pra Honda agora, vai andar com os Lawrence lá. E o Haimas, que também acabou machucando, tava começando a andar bem, tudo, né? Então vai estar com um time muito forte. Não sei se eles vão ter a mesma atenção na 250 como o Hunter teve, né? Porque foi algo assim fora do normal, o Jet e o Hunter, né? Com a Honda e tal, né? Uhum. Lembrando que o chefe de equipe deles, o Lars Lindstrom, era mecânico do Chad Reed. Olha só que legal. É, ele começou como limpador de peça, algo assim. Ele começou bem embaixo na Honda e foi subindo. E ele era um dos mecânicos do Chad Reed. Ele é engraçado, ele tem um senso do humor. Assim, sim. Ele mudou a Honda. Né? Tanto que conseguiu liberar para fazer test ride nas motos, uma série de coisas e deu certo. Então, assim, cara, o Joe lá, eu acho que vai andar bem, sim. O ambiente da equipe é sadio, né? O ambiente é bom. Se ele não se botar pressão e com certeza a Honda já deve ter feito um pacote, os meninos treinar juntos, dava pra ver que o Raimann estava treinando tava muito. Tava andando igual aos Lawrence já. Então, né? Até nos treinos, no Supercross, eles se impressionaram que durante a pré-temporada, o Raimann era mais rápido da pista. Ele era o mais rápido, tinha a melhor volta da pista. Então, só que nas corridas ele não conseguia botar tudo. Sim, é o processo, né? Mas é impressionante, né? Você virar mais rápido que esse. E pro Shimoda, ano que vem, cara, eu acho que um dos maiores concorrentes dele vai ser o Diga, o Vial, o Cooper vai Kitchen subir. Tá. O Kitchen vai pra. Vai Kitchen. Deve entrar no lugar dele, na pra circuito. Kitchen vai. Eu não entendi, né? A gente não sabe por quê, né? Não conhece os bastidores, mas o Kitchen. O cara sair da Star, velho. Eu acho que. Meio que a Star... Virou a Deegan? Não, não, não que virou a Deegan. Eu acho que ela tá virando como virou a ProCircuit. Menos dinheiro e mais resultado você vem. Eu tenho a melhor moto, se quiser ver. É, eu acho que foi. Acho que eles estão fazendo um pouco isso. Porque eles têm um número de pilotos muito grande e... Faz sentido, já tinha pensado assim. Que a ProCircuit fez nos outros anos. Ela não tinha o maior salário, porém tinha a melhor moto e o maior bônus. É. Então se você ganhar, você vai ganhar muito mais dinheiro. A fama do Mitch Pate é mão de ferro. É? É mão de ferro.
pagava tipo, sei lá, 2/3 do que as outras equipes pagavam, porque tinha a melhor moto, o cara pulava na moto dele e ia andar bem. Só que isso tem um peso ruim. Sim. Se o cara vai pra praça e não anda bem, as outras equipes cortam, porque se no melhor, isso era no passado, não ia. É, não é tanto assim a Star, mas cara, a pista de Buds Creek, os piados da Star pulando por dentro, sim. Entendeu? Ali eu olhei, se eu fosse um Hunter, eu falei, meu Deus. E daí tem um boato que depois da moto do Hunter quebrar, eles baixaram um pouquinho a potência dela. Entendeu? Então... É que lá o calor é tão intenso, o maior problema deles é manter a moto refrigerada, a gasolina, eles usam ao máximo gelada. Mas então esse ano não teve nenhuma muito quente. Não teve mais Texas, o Buds Creek não tava super quente. Mas sim, o calor é um problema, né? Penso que tudo que é de alta performance tem uma vida útil curta. E aí com o calor isso se acentua, né? Hoje as motos já são muito melhores, mas se vocês lembrarem em 2004, 2005, 2006, que foram os primeiros anos de quatro tempos, cara, o que explodia no motor era impressionante, né? Hoje é difícil, especialmente na 450, é um problema mecânico. Sim. Então olha só, eu não sei o que que acontece, que desde, quer dizer, até imagino, né? Mas não vou falar aqui. Desde que esse PA foi pro profissional, só falam dele e ficam mamando o saco dele, o Jelic Swall. Entendeu? Eu escutando o podcast de novo, porque o Jelic andou demais esse ano. Eu falei, cara, ele andou bem. Mas não como estardalhaço. Não falaram do Kitchen, velho. Kitchen ganhou a etapa Supercross, andou na ponta no motocross. E não falaram dele e ficaram falando do Swall 10 minutos. Então. É, o Swall acho que ele deve ter conquistado a mídia um pouco mais pela história dele, do pai ter sido preso e etc, mas acredito que ano que vem ele tá a pé. É Triumph? Piloto Triumph. Logo menos falaremos sobre isso. O Max Vollen eu acho que melhorou, mas ainda, né? É, eu acho que tá faltando alguma coisa. Vial também foi bem. Vial foi bem. O Vollen é estranho, né? Que ele começou super bem no motocross e aí quando entrou junto o supercross, as coisas parece que pararam de render. É. Mas acredito que se ele souber daquela virada de chave, e o ano que vem ele é um cara que pode já, ser já legal. Tá com experimentado, né? Já tem supercross, já tem motocross. Eu acho que o ano que vem é o último ano de contrato dele, se eu não me engano. É. Ou é esse ano, que era 3 anos o contrato dele com a KTM. Se você parar pra pensar em Buds Creek, o melhor piloto da KTM, sabe quem foi? O Pia lá, o Juju. O Juju? Uhum. Julian Beamon, não sei o sobrenome dele. Ele que é o cara do jet ski, né? Era jet ski. Então, o Cooper falou que você pôs muita pressão esse ano. Tanto que foi uma decisão dele parar o Super. Cara, o cara tava destruindo de 450, fazendo sexto, sétimo no primeiro ano de 450. Impressionante. E daí foi perguntado pra equipe, né? Cara, mas por que vocês não deixaram ele correr mais? Ele não quis. Ele quis voltar. É meu último ano 250, vamos pro pau. Já tenho contrato com a Star. E ele acha que ele se pôs muita pressão e deu pra ver isso. É, deu pra ver que ele... Nem largar, porra. É. Vamos dizer assim, dava pra ver que ele não tinha aquele gás a mais que ele tinha nos outros anos. Quando ele largava, era difícil. Quando ele largava bem, era difícil até o Hunter buscar ele, pegar ele. Mas quando ele largava no meio do pelotão, quinto, sexto... Ele não conseguia avançar tão mas rápido. Mas era só o Hunter, cara. Me fala outro que vem de trás. O Digan. O Hayden andava... Não, mas, que não, não chegou a ganhar, não. Mas, tipo, ele... Passava um pouquinho. Ele passava, ele era entre os três. É. Ele tava foda. É. Até a moto dele quebrar lá e ele desanimar. Mas até a bica, né? Uh-huh. Mas o que não mostra é que depois ele foi lá e levantou a moto e saiu empurrando, né? Mas ao mesmo tempo pedem para os pilotos terem personalidade... E mostrar a emoção, daí quando o cara faz, a galera vai criticar, entendeu? Mas bem que eu achei que nem criticaram muito. Eu achei que foi de leve. De leve. Daí o Faulkner, puta, você viu se ele se machucou ou não? Eu acho que não. Eu acho que não, né? É. Mas na hora que eu vi ele caindo, eu falei, só que falta o cara machucar de novo. Uh-huh. E na hora que começa a andar bem, o cara vai lá e tinha a cabeça no chão. Levou azar, né? A moto dá uma... Dá aquela travada. Ele levou azar e ao mesmo tempo, porque se ele cai de cabeça no salto, tinha machucado. Ele caiu de peito, né? É, que tipo, se ele cair também dois pau pra... Caiu, né? Então assim, cara, foi um campeonato tesão. Ó, o Hunter deixou mais emocionante com a moto quebrando e tal, né? Acabou com 419 e o Cooper com 399. E o Shimoda, ele quase fez segundo ainda, cara. Então, embora o campeonato dele não pareça, as duas últimas baterias deram uma boa levantada ali no campeonato, tanto que ele passou o Reina. O Reina ficou em quarto.
Então foi um ano bom, né? Não mostrou, né? Você não tem aquela percepção, nossa, o cara destruiu e foi lá e quase foi segundo. Mas mesmo assim, foi, entre aspas, consistente, né? Ele tem uma pilotagem leve, assim, eu gosto de ver ele andando, os cotovelos um pouco mais caídos, tipo o Villopoto, ele me parece andando. Só que ao mesmo tempo É que o Villopoto andava mais esticadão, né? ele, vamos dizer assim, ele parece que ele não, igual o Deegan, assim, você vê uma coisa que ele, no olho você já vê a diferença, o dele é mais, tipo assim, ele não sai, parece que ele não sai da zona de conforto dele, não, ele não entra, dá um passo a mais pro, ah, não, preciso mais um pouquinho aqui. É, não vai aquele degrauzinho a mais, né? Olhando, né, de fora, que não sabe. Sim, eu só vou te falar um negócio, já. Essa turma tá ferrada a corrida o ano que vem. Tá. Seeing where the landing's supposed to be, and then look where he is going. Oh, man, love that kid. Gotta love it. Yeah, even break JS concentration.